Oi, moço. Oi, tudo bem? Você poderia me dar uma informação? Se eu souber, eu digo. Essa estrada aqui é a Estrada do Sossego? Essa estrada aqui é do Sossego, mas essa estrada é muito perigosa porque morreu há poucos dias um adolescente e ele gosta de correr atrás das pessoas, a alma dele, viu? É muito perigoso. Que conversa é essa, rapaz? Isso aí é só superstição, isso aí não existe não, eu não acredito nisso. Pois tá bom, mas você vai por aí, mas você já sabe que é perigoso, eu tô lhe avisando, depois não diga que eu não avisei. Ah, mas isso aí é besteira, mas tá perto, o Sossego tá perto? Tá, é bem ali na frente o Sossego. Pois pronto. Tchau, obrigada. Tchau. Eu avisei, quem não acredita em crendices se ferra depois.